E aí galera, vou compartilhar com vocês aqui mais um pack de armas. Esse daqui é o pack de armas HDR retexturizada, que é um pack de armas das armas originais do jogo GTA San Andreas, só que com umas texturas novas, um pouco melhores do que as originais. Um tempo atrás eu postei o pack de armas Ultra Light, que era as armas mais leves que tem para você instalar no GTA San Andreas. Esse da pack aqui é a mesma coisa. Ele mantém as armas originais do GTA San Andreas e apenas adiciona novas texturas nestas armas. O bom é que é muito leve o pack, vai continuar o pack original do jogo praticamente. As armas originais do jogo ele mantém e apenas adiciona umas novas texturas, um pouco melhores em HD, né? Então, vou demonstrar aqui, ó. Eu estou com um taco de golfe original do jogo GTA San Andreas. Ele tem uma pequena textura aqui modificada aqui, ó, com as manchas, né? Tá bem diferente, mas a estrutura 3D original do jogo, como eu disse, ó, é muito leve o pack, ó, muito bom para quem procura pack de armas bem leve em PCs que não são muito potentes para carregar essas armas, né? Então esse daqui é uma boa indicação pro pessoal que quer deixar o GTA leve aí, ou então manter um GTA leve no em notebook ou PC mesmo. E quer ter umas armas com as texturas melhores, né, apenas. Então isso aqui é uma boa indicação. É a mesma coisa do pack lá Ultra Light. Vou até deixar na descrição aí também para vocês darem uma olhadinha. Agora eu vou demonstrar aqui, ó, as outras armas, ó. O Brask Nucleus, que é o soco inglês, está original, nem vou demonstrar. Temos o Nike Stick, que é o bastão policial, apenas com a nova textura, né? Ó, tá só com a textura preta aqui, mas é a estrutura original 3D do GTA San Andreas, que não vai pesar nada também, ó, tá? Muito bom esse pack aqui, ó. A faca Knife também, ó, a estrutura 3D original do jogo, ó. Agora a textura foi adicionada para ficar bem melhor, uma textura em HD, né, para não ficar feio, né, em cima da estrutura 3D original do jogo, ó. Olha só que bacana, ó. Olha aí, ó. A faca tá muito bonita, ó. Muito bonita. Muito bonita mesmo. Temos o bastão de beisebol também, ó. Estrutura 3D original, ó, e apenas adicionado a textura também. Olha que bonito o bastão de beisebol. Olha aí. Muito bom também. A pá, a mesma coisa. Ó, a pá é a original. Você vê pelo design 3D. Apenas a textura que foi melhorada. Olha aí. A estrutura 3D continua, ó. Olha aí que legal. Muito bom pack mesmo, hein? Porque pra quem procura pack leve, até o Poukui foi melhorada a textura. Pode não parecer, mas foi melhorado. Pela ponta aqui, ó, dá pra ver, ó, os riscos. Estão bem mais reto, ó, esses riscos do taco. A ponta aqui, ó. No original tem uma ponta azul, aqui não tem a ponta azul, ó. Aqui tem a ponta, tá um pouquinho diferente. Tá vendo? Katana, espada katana original, já dá pra vocês reconhecerem a estrutura 3D. Só foi adicionado uma texturinha nela mesmo, ó, pra não ficar pesado. Espada katana. E a motosserra também, ó.
com a texturinha básica também, ó. Que vocês também vão reconhecer, ó, que é original do GTA San Andreas, ó. Mas ele deu uma melhoradinha aqui no motorzinho dela aqui, o amarelo, a parte amarela, né? E também aqui no outro. Pode não parecer, mas tá dado uma melhoradinha mais na parte da serra aqui, ó. Ó o motorzinho aqui também, ó. Tá bem melhorado. De jeito que não pese no seu GTA, né? Vamos aqui, ó. Pistola de 9mm. A estrutura 3D original. Mas a textura tá muito boa, ó. Agora a Colt 45. Olha só a textura, ó. Você olhando assim de longe, a textura tá muito boa, né? Olha só. Bem melhor do que as originais mesmo do GTA, ó. A estrutura 3D é a mesma, observe, ó. É a mesma arma original que vem no GTA San Andreas virgem, né? Mas a textura, ó, ficou muito boa, ó. Se olhando de longe no personagem, ó, fica bem legal, ó. Vamos ver a silenciador. Temos também, ó, que é o mesmo modelo da Colt 45, só que com silenciador aqui adaptado, ó. A mesma textura aqui no esquema. Está bem legal. Desert Eagle. Olha aqui a estrutura 3D dela, ó, original, ó, que ela é quadrada. Aliás, ela é triangular, bem grande, ó. Só que quando você olha assim um pouco mais longe, ó, a textura já fica bem legal. Tá muito bem feito. A textura, né? Esse pack de arma aqui foi feito pelo Hacker 379 e Lobster. Tinha até esquecido de falar o nome deles, ó. Os autores. Tá muito legal. Próxima arma, escopeta. A Chrome Gun. Olha só aqui, ó. Chrome Gun, ó. Olha só. De longe ela fica muito boa as texturas, ó. Todas adaptadas. A estrutura 3D é a arma original do jogo. Ficou muito bom também. Dá pra enganar de boa. A outra escopeta de cano cerrado. Olha essa daqui também, original. Com as texturas melhoradas, ó. Até o cano parece que tá brilhando em cromo, né? Ficou muito boa também, ó. A madeira. E você vê que é a arma original, com a estrutura 3D, aquela basicona mesmo. Olha o gatilho, ó. É só um filetezinho, ó, original, ó. Mas ele adaptou a textura, ó. Dá pra enganar de boa, mano. Ficou muito bom. E agora a escopeta de combate. Olha só que louco também tá, ó. A textura adaptada na arma original, ó. Olha aí. Tá muito bom também, ó. Bem leve. Próxima arma. Micro SMG. Olha aí as texturas dela, ó, que legal.
muito bom, olha só. Tem até umas letrinhas ali, ARS. Na arma, né? Muito bom. Tec 9 já fica até grande, ó. Também retexturizado, ó. Original, o bico quadrado aqui original do jogo, né? Da textura 3D, estrutura 3D. Mas a textura tá muito boa das armas, ó. Próxima arma, SMG, olha aí, a SMG também, ó, retexturizada, original, muito bom também. Opa, próxima arma, assalto, AK-47, olha a textura da AK-47, ó, 47 como é que ficou, olha a madeira, ó, que louco, tá bem realístico a madeira, ó, ficou muito real, olha só como ficou bacana, ficou muito real mesmo, ó. Muito bom. Vamos ver aqui a M4 também, ó. A textura diferente. Olha que bacana, ó. Muito boa também, ó, a textura. Temos os rifles também, olha aqui o rifle, ó. A textura, estrutura tá original e a nova textura também, ó. Vamos ver a sniper, olha aí a sniper. Tá só dado uma melhoradinha na textura, né? O cabo de madeira. O resto manteve. Deu só uma melhoradinha também. Mas tá bacana, dá pra usar de boa. RPG, ó. O novo RPG. Olha aí a textura, que legal, ó. Em cima da estrutura 3D original. Ficou muito bom. Muito bom mesmo. Nem parece que é a estrutura original do GTA San Andreas. Ficou muito bom. Agora o lança-mísseis teleguiado, o Hetsec, também original, ó, mas a textura. Olha como seria ele texturizado, ó. Agora vocês vejam. O Hetsec original. Nossa, tirou uma fina aí agora, olha aí a textura, ó. Do GTA San Andreas retexturizado, olha como ficou bom, ó. Muito bom. Thank you.
Flamethrower também, olha o flamethrower. Olha, tem um desenho aqui de umas chamas aqui nele, ó. Todo texturizado, a plaquinha, ó. Ó, tá, ficou muito louco aqui, ó. Os detalhes de piso de busão. Aquelas placas, né, que tinha nos assoalhos de ônibus. Caralho. Porra é essa aqui? Caramba. Vamos fazer um teste aqui com o flamethrower. Já era. Muito bacana aí o flamethrower. O flamethrower funcionando de boa, né? Vamos ver aqui a próxima área. A minigun. Olha aí, ó, texturizada a minigun. Tá muito bom também. E a estrutura original, hein? 3D original, ó. Vai ser no ferro mesmo a textura. Próxima arma, coquetel molotov. Olha aqui a garrafinha, ó. Olha aí a garrafa, ó. Nova textura, né? A estrutura, a garrafa tá quadrada aqui, então a estrutura, deixa eu sair daqui, garrafa quadrada, então a estrutura 3D continua também original. Olha aí, ó, o fundo dela. Tem apenas uma nova textura. Tá bem legal, mano. Próxima arma, granadas. Olha aqui as granadas. Tá na mão dela, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui na mão dela. Tá toda quadriculada ela. Tear gas, lançador de gás, olha aí, ó. Novo texturas, né? Aí. Tem escrito ali os nomezinhos ali, smoke. Smoke, né? Bomba. Shotshells. Ele adicionou textura até no controle aqui, ó. Deu uma modificadazinha no controle. Só para não ficar diferente, né? E textura também deu uma melhorada também no, na textura da, do saco aqui de bomba. Equipamento, tem um spray novo também, ó. Novo spray. Olha aí o desenho. Vamos ver aqui, ó. Perigo. Intoxicante. Ó, tem até um nomezinho ali, ó. Andon.
Vitor Fuelho, Polônio, uns nomes estranhos aí. You, lady, out the car. Extintor, nova textura. Olha aí o extintor. Também está muito bom. Câmera. Todas as armas foram retexturizadas, todas, 100%. Olha a câmera na mão dela. Até a texturinha aqui dessa imagem aí é modificada, né? Óculos de visão noturna. Não tá aparecendo aqui. Paraquedas. Ele deu uma melhorada na textura original. Pra ficar bem mais nítido. A lona também deve estar original, tá? Né? Daido. Esse Daido aqui é até original, ó. Se ele tá original mesmo, esse Daido aqui. O White Daido tá diferente, a textura, ó. Olha como tá diferente, tá rosado, né? Foi modificado para ficar bem mais realístico. O Long Daido também tá modificado. E White Daido 2, ele modificou também. Flores, foi melhorado as flores, ó, bem vermelhão, ó, tá bem coloridas elas, foi bem viva as cores das flores. E o cano. O cano é tão fino que nem precisa. Vamos ver o jetpack aqui, ó. Ah, o novo jetpack colorido, olha aí que legal. Também texturizado, ó. Foi adicionado uma textura melhorada, ó. Parece que o cilindro é aquele cromo azul, sabe? Azul candy. Olha, dependendo de onde você olha, não fica aparecendo? Que legal, ó. Muito bacana aí. Quem quiser um pack de armas bem leve, mas ultra leve mesmo, pode estar utilizando isso aqui e testando aí no seu GTA San Andreas. Beleza então, galera? Então, fui!